Amor, o que você tá fazendo aí? Tô pensando. Pensando o quê? Minha vida. Na vida? O que Viu? Não quer tomar banho? Aí por quê? Aí por quê? Fica de castigo. você tá fazendo lá? Não quer tomar banho. Nada mais. Ficar de castigo. Não, não vem de novo. Ok, estira na roupa aí.